PESERP, com muita alegria, recebe aqui na sua sede o vereador do PT, Juraci Schaefer, um amigo de longa data, militante dos movimentos sociais, que vem até aqui na nossa sede hoje trazer duas moções de aplauso. A primeira moção de aplauso pela Federação dos Servidores Públicos, nos seus 10 anos, na sua caminhada, na sua luta, em defesa incondicional dos servidores públicos de Minas Gerais. E a segunda moção, homenagem à minha pessoa, fico muito feliz de estar recebendo. E eu quero dividir essa moção de aplausos com vocês, porque ela não pode ser só minha. Muito obrigado, Juraci. Hoje é um dia de muita alegria, de muito júbilo para todos nós, não só para o movimento sindical. O reconhecimento, através de uma moção de aplausos, do trabalho do grande sindicalista Cosme Nogueira, grande amigo, hoje uma liderança sindical com ascensão nacional, que representa muito bem a nossa cidade. Em todo o país, o seu nome é respeitado pela sua forma como conduz os trabalhos em defesa dos trabalhadores, principalmente dos servidores públicos municipais, em todo o estado de Minas Gerais. Nós fizemos esse reconhecimento, tamanha luta que eu reconheço do Cosme, como pude atuar como diretor geral do Denlube, lá no início da sua trajetória como presidente do Sindicato de Servidores Públicos. E vi no Cosme uma liderança importante, pela sua honestidade e pelo respeito ao diálogo, a forma honesta, sincera de lidar com as questões dos trabalhadores. Hoje a cidade, através da Câmara Municipal, por minha indicação, nós conseguimos aprovar por unanimidade essa moção de aplauso, tanto para o Cosme, como um cidadão juizforano, como sindicalista, mas também para a federação. Essa federação é importante, que vai ter muitas lutas de agora para frente para poder defender os direitos dos trabalhadores. Conseguimos esse reconhecimento da população de Juiz de Fora, através da Câmara Municipal, que representa a sociedade, representa o povo da nossa cidade. Parabéns, Cosme, parabéns, Sindicato de Servidores Públicos, Sincerpo e a Federação. Hoje é um dia de muita alegria para todos nós. Um abraço a todos da PESERP, da CSP, da CSPB, a todos os companheiros do Movimento Sindical de Minas Gerais e do Brasil. Valeu. Música.